Caros irmãos e irmãs, bom dia. Esse sábado, 21 de março de 2020, queremos mais uma vez chegar até você por meio das redes sociais para deixar uma palavra de conforto, uma pequena reflexão que possa nortear a tua caminhada, o teu dia de hoje. Quero chegar até você em sua casa, no seu trabalho, onde quer que você esteja, para suplicar ao Senhor as suas bênçãos sobre o seu dia e sobre sua vida, direcionado sempre pela palavra que o Senhor nos propõe. E a liturgia de hoje nos coloca diante do texto de São Lucas, capítulo 18, que diz: Naquele tempo, Jesus contou esta parábola para alguns que confiavam na sua própria justiça e desprezavam os outros. Dois homens subiram ao templo para rezar. Um era fariseu, o outro cobrador de impostos. O fariseu de pé rezava assim em seu íntimo: Ó Deus, eu te agradeço, porque não sou como os outros homens, ladrões, desonestos, adúlteros, nem como este cobrador de impostos. Eu jejuo duas vezes por semana e dou o dízimo de toda a minha renda. O cobrador de impostos, porém, ficou à distância e nem se atrevia a levantar os olhos para o céu, mas batia no peito dizendo: Meu Deus, tem piedade de mim que sou pecador. Eu vos digo, este último voltou para casa justificado, o outro não. Pois quem se eleva será humilhado, e quem se humilha será elevado. Caros irmãos e irmãs, nós temos aqui diante de nós dois personagens extremamente distintos, quando não contraditórios, e que nós, em momento ou outro de nossa vida, podemos acabar por estar oscilando. Na nossa caminhada de fé, nós podemos oscilar entre esses dois personagens. No primeiro momento, nós podemos ser como este fariseu, que se engrandece de todas as suas ações, ou às vezes também podemos assumir o papel deste pecador público, publicano, cobrador de impostos, que não tem coragem nem sequer de elevar os olhos ao Senhor, somente reconhecendo a sua indignidade, a sua pequenez, a sua miserabilidade. Mas o que nós somos chamados? Somos chamados a romper com esta instabilidade e fincarmos as nossas raízes sobre a humildade que a fé reclama de nós. Nós não somos chamados a viver na experiência desta soberba com a qual se alimenta o fariseu, mas sim pela humildade que é revestida a oração do publicano. Nós fomos exortados pelo Papa Francisco, num documento em que nós somos chamados a viver a santidade no mundo moderno. E o Papa dedica o segundo capítulo para refletir sobre dois grandes inimigos que se apresentam à santidade no mundo de hoje. Um desses inimigos é o gnosticismo, e o outro inimigo é o pelagianismo. E se nós formos olhar um pouco aqui para a experiência deste fariseu, ele caminha pela linha do pelagianismo. Neste momento, ele está direcionando uma oração ao Senhor, não para louvar e bendizer a Deus por tudo aquilo que o Senhor tem realizado em sua vida, mas sim tem louvado as suas próprias atitudes, as suas próprias ações. Nesse sentido, ele coloca toda a sua confiança no seu próprio agir, na sua própria atitude. Nesse sentido, ele se alimenta de uma vaidade espiritual muito grande, um comportamento espiritual que nós podemos acabar por assumir no dia a dia de nossa vida, né? A vaidade espiritual é um mal também que nos circunda. E nós precisamos, no exercício da humildade, irmos à essência de um encontro com o Senhor que nos alimente justamente nisto. Neste desprendimento de qualquer egoísmo, neste desprendimento de qualquer soberba, para nos alimentar de uma humildade que nos faz elevar uma súplica de confiança em de entrega ao Senhor, de colocarmos a nossa vida diante de Deus, reconhecendo que nós somos necessitados dele, como nos fala Santo Agostinho, somos os mendigos de Deus, e pedir ao Senhor que nos conceda a graça de romper com toda e qualquer soberba para vivermos esta confiança plena nele, colocarmos, depositarmos toda a nossa vida no Senhor, esperando dele todo o seu agir, mas também sabendo agradecer
por tudo aquilo que o Senhor nos concede. É bem verdade, como nos exorta o salmista aqui, que poderemos nós retribuir por tudo aquilo que o Senhor tem nos feito. E é verdade também que o Senhor nos dá mais do que ousamos pedir. Mas o exercício da gratidão precisa ser uma experiência na qual nós nos dedicamos, precisa ser uma realidade na qual nós nos educamos. Então, neste dia de hoje, que o Evangelho nos apresenta essas duas figuras contraditórias e que nós, em nossa caminhada, podemos oscilar entre uma e outra, procuremos suplicar a Deus que nos conceda a graça de vivermos sempre a humildade. E deixo para você uma pergunta neste dia de hoje. Qual tem sido o teor da tua oração? Você tem colocado uma oração que, por um lado, só eleva e engrandece as tuas atitudes? Ou você tem buscado uma oração que te coloque verdadeiramente nas mãos do Senhor, reconhecendo e agradecendo tudo aquilo que o Senhor tem feito por amor de ti? É uma pergunta válida. Estamos nos alimentando da soberba ou estamos nos entregando na humildade? Que o Senhor nos conceda a graça de sermos homens e mulheres que no caminho de santidade se deixam alimentar pela humildade que a fé nos propõe. Um santo e abençoado dia para todos vocês. E como sábado, também a igreja nos dedica a oportunidade de celebrar a memória de Nossa Senhora. Quero encerrar esta reflexão com vocês rezando a Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E desça sobre todos vós, pela intercessão da Virgem Mãe, a bênção de Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.